A Política Nacional de Práticas Integrativas e Complementares amplia o acesso dos usuários do Sistema Único de Saúde a uma série de terapias. Atualmente, são 14 as práticas incluídas no SUS. Entre elas, a naturopatia, que atua com dois focos principais: recuperar a habilidade de cura do próprio corpo e educar os pacientes para que adotem um estilo de vida equilibrado e saudável. Naturopatia e práticas integrativas e complementares em saúde. Esse é o tema em questão no programa de hoje. Nosso convidado é o médico Carlos Lírio, diretor do Instituto de Naturopatia Roberto Costa. Ele que é formado pela Faculdade de Medicina de Petrópolis e que tem especialização em homeopatia, além de formação em acupuntura e ayurveda, e mestrado em saúde coletiva. Bem-vindo, obrigada pela participação. Obrigado, Fazi, a você pelo convite de estar aqui podendo falar de naturopatia e práticas integrativas e complementares. A sabedoria do nosso próprio corpo. Temos dentro de nós o poder da cura? Sim, isso é a base de todas as terapias alternativas, né? O que se chama de vitalismo, né? Nas terapias alternativas se chama de vitalismo, que é a capacidade do corpo de se curar. Um exemplo bem clássico disso, né, que resume isso que a gente está falando, é quando nós fazemos um pequeno corte, né? A gente se corta, faço um corte no meu braço. Se eu não fizer nada, né, e simplesmente deixar aquele corte, aquele sangrar, o corpo, ele imediatamente começa a detonar um mecanismo de recuperação, né, onde ele vai fazer a coagulação inicialmente, né, fazer aquela coagulação, aquela gelatina de sangue, o sangue começa a parar. Aí depois aquela coagulação no dia seguinte começa a enrijecer, faz aquilo que a gente chama de uma casquinha, né? Aí depois aquela casquinha ela solta, vai soltando, e depois a pele vai encobrindo aquele corte, aquela cicatriz, e fica perfeito, né? A casquinha que já é uma proteção, um escudo natural, né? Sim. E quem que ensinou o corpo a fazer isso, né? E se o corpo faz isso com um cortezinho, ele faz com tudo. Ele faz com todas as doenças, né? Infecciosas, degenerativas. Ele sabe melhor do que qualquer um como se faz isso. O que a naturopatia faz é despertar somente essa essência que está no nosso corpo, e muitas vezes hoje ela está adormecida porque nós não permitimos que ela aflore. No caso de um corte, né, quando a gente encorta, a gente imediatamente vai para o hospital, toma uma anestesia e já faz uma sutura, né? Muitas vezes isso é desnecessário, na maioria das vezes isso é desnecessário, o próprio corpo dá conta disso, né? Uhum. A gente desaprendeu a ouvir o nosso próprio corpo. Sim, eu acho que sim. A gente perdeu o contato com a essência, né? Não só na área de saúde, mas em todas as áreas. Nós fizemos uma cisão com a nossa verdadeira natureza, né? Isso muito por conta da ciência, né? Que tomou um rumo, né? Essa ciência que a gente conhece hoje, principalmente as ciências biomédicas, biológicas, né? Elas têm por princípio, né, A negação do princípio de ligação do nosso corpo com as forças da natureza e com as forças espirituais, né? A ciência meio que nega esses detalhes, né? Para a ciência, o corpo é simplesmente um emaranhado de ossos e sangue e tecidos e músculos, e que não tem. E é individual, né? Desconectado do restante do universo, né? Então, com isso a gente se isolou, né? A gente se isolou e passamos a acreditar que nós somos realmente um monte de reações químicas. Mas, na verdade, isso é mentira. Uhum. Isso não é parcialmente verdade. Uhum. Não estamos somente na natureza, somos natureza, né? Sim, exatamente. A gente precisa
se reconectar, né? A gente está desconectado, a gente precisa se reconectar. Como é que funciona exatamente a naturopatia? A naturopatia, ela é uma terapia, uma prática integrativa, né? Junto com outras, como você falou, são 14. Na verdade, a naturopatia, ela é, digamos, a clínica geral das terapias integrativas, né? O naturopata, ele aprende todas as práticas, né? Ele vai aprender acupuntura, né, que é a medicina tradicional chinesa, Ayurveda, que é a medicina indiana, homeopatia, fitoterapia, as práticas corporais, como yoga, tai chi. Vai aprender também cromoterapia, auriculoterapia, aromaterapia. Enfim, ele tem uma visão ampla e geral de todas as práticas, né? E atua essencialmente como todas as práticas, com essa questão do vitalismo, né? Buscando a autocura, o despertar da autocura. Sempre é isso, né? Esse é o foco do naturopata. Como é que surgiu a naturopatia? Surgiu na Alemanha com um padre no século XIX, final do século XIX, e que ele estudava muito as terapias baseadas em água, né? Na água, hidroterapia, né? Banhos e todas as terapias vinculadas à água, principalmente o foco com banhos. E esse alemão, ele desenvolveu um sistema de cura baseado em água, né? E isso foi caminhando pela Alemanha, chegou aos Estados Unidos, onde no início do século XX, onde dois americanos pegaram o conhecimento desse alemão e introduziram essas outras práticas, como a gente falou aqui agora, a fitoterapia, introduziram no escopo do conhecimento do naturopata. E nos Estados Unidos ela começou a ganhar muita força no início do século XX, né? No Canadá, Estados Unidos, foi ali que deu origem ao que a gente chama hoje de naturopatia. Lá é amplamente difundido, no Canadá também, e em alguns outros países da Europa, como a Inglaterra, a Alemanha, né? Na Índia, alguns países da América Latina, como Chile, Argentina. No Brasil está chegando agora, né? Em alguns países, como o Canadá, ela faz parte até dos serviços públicos de saúde. Então já existe essa prática, né, há muito tempo, mas aqui é pouco conhecida. Por que que é pouco conhecida e pouco difundida ainda no Brasil? Eu assim, o Brasil, ele foi um país que, no sistema de saúde, nós, durante o século passado, século XX, quando se falava em práticas integrativas ou em terapias alternativas, sempre se falou muito em homeopatia, né? No século passado se falou muito em homeopatia e as outras não eram muito conhecidas, nenhuma das outras técnicas eram conhecidas. No final do século passado, começou a chegar ao Brasil outras práticas, principalmente a acupuntura, né? Na década de 80, 70 e 80, começou-se a acupuntura a aparecer, e outras práticas, como a terapia floral, a meditação, que hoje é bastante difundida, a própria yoga e a fitoterapia, né, que é uma prática também muito antiga no Brasil, né, que vem dos índios, dos negros, da cultura índio, da cultura, principalmente da cultura dos índios, mas essas práticas, elas sempre ficaram muito restritas ao domínio popular das comunidades, que é como funciona até hoje, né? Então, essas terapias, a fitoterapia popular e a homeopatia, ficaram muito presentes no Brasil durante muito tempo. E a acupuntura e as outras começaram a chegar no final do século passado. Com a introdução da política nacional de práticas integrativas, né, que surgiu em 2006, né, que foi, ela entra no SUS em 2006, abre-se um leque maior, né, de possibilidades, e aí chega a naturopatia, com mais força, né?
Na verdade, a naturopatia, a primeira, assim, o surgimento institucional dela foi no Sul, em Curitiba, né? Na Faculdade Espírita, que chama-se Faculdade Espírita, que é uma faculdade muito conhecida no Paraná. E ali começa um curso de naturoterapia na década de 90 e começa a se formar os primeiros naturopatas no Brasil. Ou seja, é bem recente, né? É muito recente, é muito recente. Uhum. Qual é a participação hoje no SUS? A naturopatia e ela foi introduzida no SUS agora, em janeiro de 2017, né? E com algumas outras, mas ela foi incluída como prática em 2017. E ela então é bem embrionária, né? Mas a gente já, a nossa prática já é uma prática de naturopatia dentro do Sistema Único de Saúde. O Instituto, a gente tem um curso de formação de naturopatas e o nosso campo de atuação é a estratégia saúde da família, né? E as academias da saúde mais recentemente. Então, Ou seja, vocês já utilizavam os conceitos da naturopatia há muito mais tempo, né? Sim, sim. A gente utilizava bem antes dela se tornar uma naturopatia e depois ela se tornar prática no Sistema Único de Saúde. Uhum. E quais os resultados que vocês percebem nos pacientes? Para a grande maioria dos pacientes, principalmente algumas práticas como a acupuntura ou dentro do Sistema Único de Saúde, né? A Ayurveda, são práticas que são muito novas, né? Muito conhecidas. A fitoterapia, ela já é mais conhecida, né? Mas a acupuntura e a Ayurveda e algumas cromoterapia são práticas muito novas. Mas todas elas são práticas, práticas bem acolhedoras, né? E bem relaxantes, né? Na verdade, todas as práticas integrativas, elas vão visar a reconexão com a nossa energia vital, e essa reconexão na maioria das vezes se faz com relaxamento profundo, né? Do corpo e da mente. Então, todas as pessoas que são submetidas a essas terapias, elas sempre têm um olhar muito positivo, né? Porque não tem porquê, quem não gosta de relaxar? Uhum. Você falou aí na energia vital, que é um ponto fundamental para vocês, né? A força vital, a energia vital. Sim, isso é um diferencial das terapias alternativas, das convencionais, né? Nós falamos, a biomedicina, a medicina convencional, ela vai focar o corpo, né, muito na questão biológica, né? Na questão biológica, bioquímica. A biomedicina entende que o corpo é uma reação química, né? Mas isso, na verdade, hoje é bastante questionado, né? Porque a física, o conhecimento da física, a física quântica, né? Ela começa a mostrar que não é bem assim, né? Na verdade, quando a gente entende que o substrato de experimentação humana é o corpo biológico, mas a física mostra que o corpo biológico, na verdade, é uma projeção da mente, né? Ele, na verdade, o que existe é consciência. O corpo é simplesmente uma projeção dessa consciência, é uma coagulação dessa consciência. Se a física tiver certo, a biologia vai ter que mudar muito, né? E aí entram as práticas integrativas e a naturopatia, que entende e sempre entendeu que o corpo, na verdade, é uma projeção de uma energia vital, né? O que existe, na verdade, é energia. É o que faz a gente viver. E aí tem um exemplo muito prático para dividir essas duas coisas, que é, você imagina que você tem um carro e um cachorro. Quando você... A biomedicina, ela entende o corpo como uma máquina, como um carro. Não faz muita diferença. Compartimentado, entre... Isso, né? Isso. O corpo e um carro são mecanismos, né? A biomedicina entende dessa forma. O corpo e o carro são mecanismos. Tanto é que quando a gente estuda doença, a gente estuda mecanismo de doença, né? Então, entende-se que o corpo e o carro são objetos semelhantes. E vamos então entender, o carro e um cachorro. O carro, você pega um carro, desmonta o carro inteirinho, todas as peças dele, tira tudo. Tira as rodas, tira o motor, desmonta
todas as engrenagens, pneus, põe ele num salão assim enorme. E depois você pega, quando você acabou de desmontar, você vai e monta ele todinho de novo. Quando você acabou de montar, você coloca a chave na ignição, liga e ele liga. Ele funciona. Funciona. Você pega um cachorro, desmonta o cachorro todo. Faz o mesmo que você fez com o carro. Desmonta o cachorro todo. E quando você acabou de desmontar o cachorro, você pega ele e monta ele de novo. E aí, o que aconteceu? O cachorro não liga mais. Por quê? Porque o que diferencia o carro do cachorro é justamente essa força que mantém as peças ligadas. E que não é uma força material. É uma energia. E é essa energia que todos nós sabemos, né? Que força é essa? Que tem uma... Em português, não tem muitas palavras que na medicina tradicional chinesa se chama de qi. O que é o qi? O qi é aquela... A melhor tradução do qi é quando você coloca um chá no fogo e sai aquela fumaça, né? Aquilo é o qi, né? É uma energia. Na medicina indiana se chama de prana, né? É a energia que a gente puxa, que a gente... Se reabastece da natureza, né? Principalmente que vem da respiração, uhum. Né? O prana, ele vem muito da respiração, que não é oxigênio, né? Não é oxigênio, é prana. É energia. É o sopro de Deus na medicina ayurvédica, né? É como se, na verdade, essa energia não fosse nós que puxássemos. É como se Deus assoprasse o prana no nosso nariz. É assim que a Ayurveda entende. Em português, a gente chama de energia vital. No Ocidente, a gente chama de energia vital muito por conta da homeopatia. A homeopatia usa esse termo energia vital, que vem de uma palavra do alemão, que não é muito... Hahnemann chama de energia vital, mas isso é uma tradução do alemão. Que, na verdade, a palavra em alemão não quer dizer energia vital. Ela quer dizer uma outra... Eu traduziria essa palavra como entusiasmo. A palavra energia vital está ligada a entusiasmo, que vem do grego, que se chama enteosmos, Deus dentro. Então, o entusiasmo é a energia vital, é Deus dentro, é a energia que move a gente, né? Que faz a gente viver, estar vivo, que não nada tem a ver com reações químicas e com nada disso, né? Então, o que na verdade faz a gente adoecer é quando essa energia, ela cai, né? E aí ela pode cair por várias razões, né? O foco da naturopatia e de todas as práticas é manter essa energia, né? Manter essa vitalidade. É isso, mais ou menos. Ok. E você também pode acompanhar a Fase TV na internet. O endereço está aí na sua tela, youtube.com/fmpfase. Faça sua inscrição e receba os alertas dos novos episódios. Vamos fazer um rápido intervalo. No próximo bloco, a gente continua falando sobre naturopatia e práticas integrativas e complementares em saúde. O Em Questão volta em instantes. Até já! Em Questão. Oferecimento Viterbo Estofados. Nossos móveis. Seu estilo. Em Questão. Oferecimento Viterbo Estofados. Nossos móveis. Seu estilo. O Em Questão está de volta falando sobre naturopatia e práticas integrativas e complementares em saúde. Nosso convidado é o médico Carlos Lírio, diretor do Instituto de Naturopatia Roberto Costa, em Petrópolis. A gente terminou o bloco anterior falando da energia vital, né? Quando essa energia, ela diminui, é possível reverter essa situação e ela voltar realmente a toda a sua potência? Sim, a princípio sim, né? Esse é o foco do trabalho
das terapias alternativas, né? Recuperar energia e não curar, não tratar doenças, o que a outra medicina chama de doença. O nosso foco é recuperar a energia. Na verdade, quem recupera a energia é a própria pessoa, né? Essa pessoa não é um paciente, né? Ele é um agente da própria cura. E esse é um determinante muito importante na terapia, na naturopatia. Porque na maioria das vezes, esse desejo de recuperação, ele não é verdadeiro, né? Porque, na verdade, o desejo de recuperação verdadeiro, muitas vezes, quando a gente entra em conexão com essas forças vitais, muitas vezes, para se reabilitar, nós temos que fazer cortes, né? E cortes, às vezes, que estão vinculados a hábitos, estão vinculados a convenções sociais, enfim, uma infinidade de coisas, né? Que muitas vezes nós não temos essa força, a força vital para romper com determinados obstáculos na recuperação da energia, né? Uhum. E o papel do naturopata, na verdade, ele está ali encaminhando, orientando essa pessoa, né? Sim, sinalizando, né? Sinalizando. As práticas de terapia, na prática, né? Por exemplo, nós trabalhamos com, como eu falei, com meditação, com técnicas corporais de massagem, de agulhamento na acupuntura. Todas essas técnicas, elas visam ao relaxamento e à desintoxicação emocional do corpo, né? Não digo nem a desintoxicação química, porque ela é sempre secundária. A desintoxicação psíquica do corpo, né? Levar o corpo a estados de profundo relaxamento e aí sim vem a reconexão. Seria, numa linguagem tecnológica, a gente fazer aquele boot no computador, uhum. Né? Sempre quando o computador está com problema, você vai e desliga e liga, né? Uhum. Quando você desliga e liga, ele reinicia. Uhum. Esse processo de reinicialização é um processo de um mergulho, né, nas profundezas do... Na configuração original, Na configuração original, exatamente. Você falou exatamente. A nossa configuração original é uma configuração de felicidade, de alegria, né? A nossa consciência originalmente, ela é alegre, ela é feliz. Entrar nessa conexão original da matriz da felicidade. Isso é o importante. E recuperar esse entusiasmo pela vida, né? Aí quando você, exatamente, se recuperou, você... O resto tudo é secundário. Qual é a formação de um naturopata? No Brasil nós temos hoje 3 cursos de graduação, né? Que se chama naturologia, na verdade. Um em Santa Catarina, um em São Paulo e um no Paraná, que é o pioneiro. Lá se chama naturoterapia. É um bacharelado de 3 a 4 anos. E temos a pós-graduação, né? A pós-graduação, que é o nosso caso do Instituto, nós trabalhamos com pós-graduação Lato Sensu, em parceria com a Faculdade Espírita do Paraná, onde nós... É um curso de 470 horas, né? Onde nós... teórico-prático, aos finais de semana, um final de semana por mês, 18 módulos aos finais de semana. Nós temos um grupo que concluiu agora em agosto e um iniciando agora em setembro aqui em Petrópolis, e teremos um grupo em Búzios e Armação de Búzios e Cabo Frio, que deve iniciar em outubro, né? As práticas nós normalmente trabalhamos em parceria com a Secretaria de Saúde, onde nós trabalhamos a prática em atividades no posto de saúde da família e também práticas no próprio curso, né? O curso é muito focado na prática. Então, quando nós temos uma aula de Ayurveda, nós temos uma parte teórica e uma parte prática.
acupuntura, a mesma coisa, fitoterapia, a mesma coisa. Então, o curso é muito focado na parte prática, né? E aí tem um atendimento comunitário, né? Sim, sim. Fazemos esse atendimento. É, os alunos aplicando no SUS, né? No Sistema Único de Saúde. Qual é a importância da alimentação? A alimentação, ela é essencial, né? Só que a gente vai ver a alimentação como energia, né? E não como nutriente bioquímico, né? Uhum. A gente está trabalhando sempre a parte, sempre a recuperação da energia. Então, o nosso corpo, na verdade, ele se nutre, né, de energia, uhum, que vem através da respiração, através da luz, né, luz solar, e através dos alimentos que processam a luz solar, né? Então, quando a gente está se alimentando, a gente, na verdade, está se alimentando de energia, de terra, água, fogo, ar, né? Esses elementos básicos da natureza, né? Então, a naturopatia, ela vai tentar sempre buscar o viés de uma alimentação bastante saudável. Mas o próprio conceito de saudável está muito vinculado a... Eu diria que é buscar dentro de cada um a sua autoalimentação, né? Uhum. Cada um sabe o que faz bem e o que faz mal. Uhum. E é buscar isso para dentro do indivíduo, né? Mas o mais natural possível. Sim, né? Claro. Sempre procurando, sim, o mais saudável possível dentro da natureza, uhum, né? Eu li um autor falando sobre a importância de você comer alimentos frescos. Assim, o ideal seria colher e comer, né? Porque aí o alimento ainda tem muita energia. Uhum. Que conforme o tempo vai passando, esse alimento vai morrendo também. Vai perdendo essa energia, essa capacidade de transmitir energia pra gente, uhum, né? E que muitas vezes no supermercado, quando a gente vai comprar lá, já são alimentos mortos, digamos assim. A maioria das vezes, né? Uhum. É difícil se alimentar de uma forma saudável, né? Eu acho isso muito difícil. É difícil porque a vida moderna, ela nos coloca numa situação muito... Criou uma distância muito grande entre a produção do alimento, isso, e o consumo, né? Isso. Aí existem hoje alternativas orgânicas, uhum, e veganas. Esse autor fala que é bom a gente ir na feira, porque na feira tem menos tempo né, entre a colheita e o consumo. Eu tenho a prática de frequentar a feira, uhum, né? A feira, e procurar dentro do que se pode. Eu almoço todos os dias na minha casa, né? Eu adaptei, eu faço questão disso hoje, né? As refeições estão todas preparadas na minha casa, a gente prepara em casa as refeições. Uhum. Vamos à feira, fazemos o máximo possível, né? Uhum. Nem sempre é o ideal, mas, uhum, é o máximo possível. Uhum. A gente estava falando de energia vital, né, e que a gente vai perdendo, né? O que que faz a gente perder energia? Quais são os principais motivos de perda de energia vital? Quando a gente fala da perda da energia, a gente vai falar da desmotivação, né? Voltando ao desentusiasmo, né? Tudo aquilo que é o espelho disso é tudo aquilo que faz você perder o entusiasmo, né? Isso é desvitalizante. Isso é o que é mais desvitalizante para a vida da gente, né? Então, podem ser emoções, né? Ideias, emoções. Muito também da alimentação, né? das práticas nossas diárias da vida moderna, né? Muitas coisas que estão vinculadas à vida moderna são muito desenergizantes. Como você mesmo falou, a gente vai no supermercado, o supermercado tem um monte de coisas desvitalizadas, né? Então isso tudo em algum momento vai ter uma consequência no nosso corpo. A, né, gente não está reabastecendo a energia. Não está, não está. A gente está se abastecendo de uma forma artificial. Uhum. Mas eu acho que o foco maior dessa é sempre a questão também da
espiritualidade, né? Acho que a gente não pode deixar o corpo, nós não podemos nos... E aí vem a naturopatia e todas as terapias alternativas, principalmente as orientais, que... E aí quando eu falo de espiritualidade, eu não quero falar de religião, uhum. Não estou falando disso, eu estou falando da busca, da conexão com as forças maiores que nós, né? Essa conexão, ela é importante. E talvez seja uma das coisas mais vitalizantes que a gente tem, né? E que nós, a sociedade moderna, perdeu. E aí eu volto a falar, não tem nada a ver com religião, né? É a conexão com o eu maior, ou com a inteligência maior. Essa conexão simbólica ou sutil, mas que ela tem que ser feita, né? Então, essa... que é uma das principais energizadoras da consciência, né? Então, isso é necessário. E a gente também trabalha isso no curso, né? Aí tem várias técnicas, né? Várias, meditação, enfim, yoga, uhum. Né? Você falou da meditação, né? E lá no início falou dessa questão da ciência, né? Que levou a um afastamento do homem da sua natureza, que é a natureza total, né? Uhum. E hoje a ciência já está comprovando os benefícios das práticas ditas como alternativas, como a meditação, né? Hoje em dia já é possível até ver os efeitos a longo prazo da meditação, né? Sim, eu fico feliz que isso esteja acontecendo. Eu só me preocupo que eu acho que a ciência, às vezes, ela tenta reduzir um velho hábito da ciência, né? Ela tenta reduzir a prática ao paradigma dela, né? A gente vê hoje a meditação chegando, eu acho ótimo, uhum. Né? Eu acho ótimo chegar. Mas eu acho que a gente não pode perder a essência da meditação, né? A meditação não vem substituir ou vem complementar o uso de um psicofármaco, né? A função da meditação não é essa, não é substituir um remédio por uma meditação ou diminuir a dose de um remédio com a meditação. É até bom isso, mas a função da meditação não é essa. A função da meditação é jogar todo o lixo mental que nós temos fora da mente. Essa é a função, esvaziar a mente. E quando ela esvazia, se você consegue esvaziar a mente, você não precisa mais desses artificialismos, né, do quais os psicofármacos fazem parte. Então eu acho ótimo que a meditação esteja chegando nos hospitais, tal, mas não deve se perder o foco verdadeiro dela, né? A meditação talvez seja uma das formas maior de conexão com essa energia maior, né? Com a felicidade e com a alegria. Uhum. Para a naturopatia, o que é a doença? A doença é a desenergização, né? É a infelicidade. É a tristeza. Que gera um desequilíbrio, né? Aí vai gerar o que a gente chama de doenças, né? Todas as doenças como a gente conhece, câncer, depressão, esclerose múltipla, tudo isso vem em consequência de uma desenergização. Né? A origem está aí. A origem está aí, com certeza. Não tenho dúvida de que a origem está aí. Ao mesmo tempo, a gente também está numa teia, né? A gente está na chuva e está se molhando. Uhum. A gente tem, como você falou, do supermercado. A gente vai no supermercado e compra lá um monte de coisas que são desenergizantes, mas eu tô no barco. Uhum. Né? Não posso, tô na chuva, tenho que me molhar. Então, a gente tem que tentar o máximo possível, eu acho, de ser feliz, né? De procurar essas motivações e lutar contra aquilo que nos impede de nos motivar, né? Isso é o
papel básico do naturopata, né? Criar forças para que a pessoa consiga se levantar, né? E ir adiante. E se você perdeu um pedacinho do programa ou quer compartilhar o episódio, passa lá no youtube.com/fmpfase. Vamos fazer mais um rápido intervalo. No próximo bloco a gente continua falando sobre naturopatia e práticas integrativas e complementares em saúde. Em questão, volta em instantes. Até já. Em questão, oferecimento Viterbo Estofados. Nossos móveis, seu estilo. Em questão, oferecimento Viterbo Estofados. Nossos móveis, seu estilo. O Em Questão está de volta falando sobre naturopatia e práticas integrativas e complementares em saúde. Nosso convidado é o médico Carlos Lírio, diretor do Instituto de Naturopatia Roberto Costa, em Petrópolis. A gente terminou o bloco anterior falando sobre como a naturopatia vê a doença, né? Essa diminuição da energia, esse desequilíbrio, né? Eu li um artigo seu que falava sobre o câncer, né? Fazia uma analogia com o câncer, né? O câncer é uma doença, assim, hoje muito falada no mundo inteiro, né? Na verdade, o que a gente entende como câncer, né? Que são as células neoplásicas, né? Existem duas formas de compreender o câncer, né? O câncer, doença instalada, né? Aquela doença que já se instalou no corpo, né? E tem as células cancerosas, as células neoplásicas, que está muito vinculado hoje à detecção precoce, né? A prevenção do câncer hoje está muito vinculada à detecção precoce de células neoplásicas. Mas células neoplásicas nós produzimos o tempo inteiro, todo mundo produz, desde que nasce, né? Desde ainda da vida intrauterina, já se produz células neoplásicas. Todo mundo produz. Isso faz parte do metabolismo celular. A grande questão é quando essas células assumem o comando do corpo, né? E que se tornam um tumor e que sequestram a energia do corpo para ir para dentro desses tumores. O determinante que faz essas células tomarem essa linha de frente é aí que entra, que são as desenergizações, né? Em determinados momentos, essa desenergização está vinculada a muitas coisas, né? Ao próprio ambiente, né? Ao ambiente hoje, da atmosfera terrestre, ele já é desenergizante, né? Toda a atmosfera terrestre, por conta dos eletromagnetismos, né, das ondas eletromagnéticas, poluição, nós já criamos uma atmosfera cancerígena. Então nós estamos mergulhados nela, não tem como escapar. O que a gente pode fazer é tentar se manter mais protegido. E essa proteção, na verdade, ao meu ver, ela vem dessa força, né? Essa motivação, esse entusiasmo pela vida. Isso é a maior proteção contra esse ambiente desenergizante. E é claro que muitas vezes esses buracos energéticos, eles são formados por conta de situações emocionais agudas, né? Como, por exemplo, às vezes a pessoa recebe uma notícia de falecimento de um ente querido, ou de uma situação econômica ou familiar, e essa energia, né, ela abre buracos na nossa atmosfera corporal. E esses buracos nessa atmosfera corporal é que propiciam essa
essas células neoplásicas assumirem, crescerem, assumirem o comando do metabolismo do corpo, né? Então, a verdadeira proteção é tentar se manter o mais motivado possível pela vida, né? Uhum. E, na verdade, essa motivação está muito ligada às coisas simples da vida, né? E não à natureza, né? Está uhum. vinculada. A verdadeira motivação da vida está vinculada à simplicidade, né? As coisas simples são as que mais energizam a gente. Essa reconexão com a natureza, né? É. Já antigamente, os médicos, mesmo os convencionais, mandavam as pessoas uns tempos para o interior para recuperar a saúde. Não tinha isso? Sim. Ia para a fazenda, ia para um sanatório, digamos assim, que era no interior, na serra, muito, né? Para ter esse contato com a natureza, né? Sim, o mar, por exemplo, né? Você chega diante do mar, o mar, a praia deveria ser o lugar, os hospitais deveriam ser as areias da praia. Você chega diante do mar, você vê aquilo é uma energia, né? Que toma uhum. conta de você, que entra. Aquilo é o prana, uhum. aquela atmosfera que você está ali, a energia pura, né? Isso revitaliza qualquer pessoa, né? Isso é energia. Todo mundo que chega diante do mar ou de uma cachoeira, né? Aquele barulho, aquele. Não é aquilo que está ali, né? Aquilo ali é que é energização. Só que a gente vai ali e entra num carro, liga o ar-condicionado, liga o rádio e vai embora. A gente se. Desliga de novo. Se desliga do, uhum. da essência, uhum. né? E volta para um ambiente artificial, uhum. cada vez mais artificial, né? Uhum. E a gente se perde ali dentro do artificialismo. E aí depois surgem as doenças, né? Natural. Uhum. Surgem as doenças vinculadas ao artificialismo, dos quais o câncer acho que é um dos maiores exemplos. Uhum. Como é que é a consulta? Da pessoa com o naturopata, como é que é o diagnóstico e como é que são os tratamentos? Eu acho que o naturopata, ele é o diferente do convencional. O naturopata, ele tem que primeiro se trabalhar, né? Se trabalhar, beber da essência da naturopatia na sua vida, na sua própria vida, senão eu acho que ele não tem condição de trabalhar isso, né? Ele tem que estar vivendo aquilo que ele traz para as pessoas. Então esse é o principal foco do naturopata, é se trabalhar. E eu acho que dentro desse trabalho, o naturopata, o instrumento de trabalho de um naturopata maior para mim é a intuição. A intuição é você perceber o outro, né? Sem que o outro às vezes fale nada, né? Sentir a energia, né? Sentir a energia do outro. Quando a pessoa chega, você já percebe. E esse é o principal foco do naturopata, né? Percepção mesmo, sutil, do campo energético do outro, do campo de consciência do outro. E depois disso, a conversa, né? Mas o foco maior é a percepção. Depois a conversa e como uma anamnese convencional, né? Conhecer as demandas da pessoa, né? Muitas vezes a pessoa vem... Por uma queixa específica? Nós estamos culturalmente doentes, né? Então, todas as pessoas vêm com uma doença. Uma doença conhecida, né? Senta, eu quero tratar meu diabetes, eu quero tratar minha hipertensão, eu quero tratar minha depressão, eu quero tratar meu câncer, eu quero tratar... O naturopata escuta isso, mas assim, na verdade, tudo isso que essas demandas são secundárias, né? Elas são secundárias e eu vou tentar atuar no que é primário para mim. A energia, ela é subjetiva, né? Então ela não tem dados... Eu vou tratar o seu colesterol. Não é isso, entendeu? Esses dados objetivos fazem parte do médico convencional. Ele é que vai
Hoje eu procuro nem muito mais, apesar de ter feito clínica médica, ter trabalhado em hospital muitos anos, eu acho ótimo, eu gosto da medicina convencional, eu acho que a medicina convencional tem coisas fantásticas, né? Coisas fantásticas. O antibiótico é uma delas, eu acho o antibiótico um medicamento fantástico. As cirurgias hoje não invasivas, tem coisas muito boas, né? Eu acho que se existe algum pecado da medicina convencional, é achar que só isso existe, né? E que é isso que cura, e só isso cura. Esse é o grande pecado. E o segundo é o exagero disso, hoje em dia, né? O exagero da medicalização. A sociedade está medicalizada em exagero, né? Está fazendo exames em exagero, desnecessários. Então, o grande pecado é o exagero, a perda do... Não permite nem que o corpo tente se recuperar, né? Intervém antes. Já intervém antes, né? Intervém na... e como se fosse a única verdade. Eu acho que isso aí é um... Isso tem a ver com o modelo do currículo da medicina convencional, esse modelo Flexner, né? Tem, claro. O modelo Flexner, ele vem... Foi um modelo patrocinado pela Fundação Rockefeller, né? Americana. Que está vinculado à indústria farmacêutica americana pós-guerra, né? Em que existia claramente um interesse em se medicalizar a prática médica, né? E que está vinculado a esse modelo da ciência, né? Onde o corpo é, e a reação, o corpo é um emaranhado de reações químicas, né? Onde deve ser feito o diagnóstico e o tratamento químico, né? A doença, ela é bioquímica, né? E ela tem que ser tratada quimicamente. Esse é o modelo científico que perdura até hoje, né? E do qual foi investido muito dinheiro para que o Ocidente, principalmente, adotasse isso como uma prática curricular médica, né, no mundo todo. Então, isso é o que a gente vê hoje na formação dos médicos no Ocidente, esse modelo que é medicalizante, né, onde entende-se que o medicamento, como produto químico, ele vai curar uma disfunção bioquímica, e que essa é a verdade, e é uma verdade fechada. Então, isso expandiu muito a prática medicamentosa, a prática as técnicas cirúrgicas, né? Os diagnósticos, né? Sempre querendo descobrir uma proteína ou uma enzima que é causadora, ou uma bactéria que é causadora, ou um vírus que é o causador, né? Das doenças, né? Isso está muito ligado a Pasteur também, né? Ao modelo Descartes, ao modelo cartesiano de ciência, né? Onde se separa mente e corpo, né? Descartes separa corpo e mente, né? Mente é coisa de espírito, é assunto de religião. Corpo é assunto dos médicos. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Isso é o modelo cartesiano, e que Pasteur sela isso quando ele descobre um micro-organismo, né? Pasteur vai lá e diz, aqui está o causador. Ou seja, ele referenda Descartes quando ele coloca o micro-organismo como causador de tudo. Então, sempre, aí começou-se uma busca pelas causas. E aí, como eu falei, enzimas, proteínas, genes. E isso é uma coisa infinita, né? Que está fazendo muito mal à sociedade. Porque ela perdeu... diria até a ética hoje, né? Hoje acho que a gente até perdeu um pouco da ética e do bom senso na questão da investigação das doenças e principalmente a questão do tratamento, né? Hoje, no meu tempo, eu tinha um menu de medicamentos muito menor do que hoje, né? E o que é mais complicado, eu acho que hoje, da ciência farmacológica, é que não é o medicamento em si,
Mas é a interação medicamentosa, né? Então hoje tem um monte de produtos aí que você mistura um com o outro, você surge um terceiro que ninguém sabe o que é aquilo, e tá se, né? Quando você toma dois, três medicamentos no seu corpo, você forma novos compostos químicos novos, dos quais ninguém sabe o que é possível fazer, né? Então, a gente meio que perdeu um pouquinho, como eu falei, a ética, né? E o bom senso nessa coisa. Então, muito da química, que é boa, ela está se tornando não tão boa, porque quando você deixa de usar ela para um fim humanitário e passa a usar para um fim comercial, ela não passa a ser uma coisa boa, né? Uhum. E mais uma vez, como você falou, né, a diferença entre o remédio e o veneno é a dose, né? Sim, tudo é remédio, tudo é veneno, depende da dose, né? Uhum. Questão do açúcar, né? A nutrição. E a indústria da nutrição está muito vinculada à indústria farmacêutica, né? Uhum. As duas trabalham juntas, são duas indústrias que andam de mão dada, né? Então, uma adoece e a outra é pseudo-cura, né? Uhum. Seria mais ou menos isso. Como que a naturopatia entrou na tua vida, né? Você começou com uma formação convencional, né? Eu fui estudar medicina porque eu queria ser psiquiatra, eu queria ser psiquiatra. Uhum. Mas eu tinha, quando criança, eu era asmático, eu tinha asma. E asma, eu tinha asma violenta, né? E me fazia muito mal aquilo foi uma coisa muito marcante na minha vida, a asma, quando criança. E eu andei vários médicos, pra lá, pra cá, eu morava aqui em Petrópolis, minha mãe me levava no Rio, especialistas, e ninguém curava a minha asma. Eu sempre tinha, e eu lembro que uma vez ela me levou num médico, homeopata. Doutor, eu lembro disso até hoje, que foi quem me curou. Foi o doutor Roberto Costa, aqui em Petrópolis, que é o nome desse instituto. E eu cheguei no consultório dele, eu me lembro da consulta, porque a asma era uma coisa tão ruim na minha vida que eu tinha uns 8 ou 9 anos de idade. Eu sentei na maca dele, ele botou uma fralda nas minhas costas e me escutou meu pulmão com o ouvido, ele não usava o estetoscópio. Aí ele fez uma formulazinha, nós descemos, fomos à farmácia homeopática, que existe até hoje no mesmo prédio, e ele me deu aquelas bolinhas, né, aqueles tabletinhos da homeopatia, eu fui para casa, eu tomei aquilo, eu nunca mais tive asma. Uhum. Nunca mais tive asma. Então, a imagem de médico para mim era aquele. Médico para mim era o Dr. Roberto Costa, ele que me curou. Isso era uma coisa de criança, né? Então eu tinha imagem de um velhinho que botava o ouvido nas minhas costas e que me dava bolinhas de gosto de açúcar, entendeu? Que era um medicamento que me curava. Então eu comecei, a partir daquilo ali, a minha busca de cura sempre foi vinculada a isso. Aí quando eu entrei na faculdade, eu tinha a ideia de ser psiquiatra, mas eu conheci na época fui estudar psiquiatria com uma antipsiquiatra, com a doutora Nise da Silveira. E ela era uma antipsiquiatra, né? Naquele momento existia um movimento mundial de antipsiquiatria. Ela, Ronald Lang, Basaglia na Itália, e a Nise da Silveira como o ícone da América Latina, da antipsiquiatria. E o movimento antimanicomial começando, ela puxando isso. E principalmente o estudo da psicologia do inconsciente, né? Psicologia de Jung. Eu comecei a estudar com ela e aquilo eu fiz, tive duas coisas aconteceram na minha vida. A primeira foi desistir de ser psiquiatra, porque eu estava num movimento de antipsiquiatria. E o segundo foi a abertura da psicologia do inconsciente, né? Um mundo de imagens e arquétipos e uma infinidade de energia psíquica. E aquilo ali começou a se reconectar com a homeopatia, com a acupuntura. Eu comecei a ver o que o Jung chamava de energia psíquica era o que o Hahnemann chamava de energia vital, o que o chinês chamava de ki, o que o indiano chamava de prana. Eu falei, o meu caminho vai ser por aqui. E ali eu me formei, trabalhei muito tempo como médico convencional, em hospital, CTI, emergência, mas sempre me formando paralelamente com terapias alternativas. Fui fazer homeopatia, fisioterapia, Ayurveda, acupuntura, e fui até um momento que na minha vida que eu larguei a vida convencional e hoje só me dedico a isso. Uhum. E rapidamente, que dicas você poderia dar para a gente ter mais energia vital? Primeiro é entrar em conexão com a essência de cada um, né?
Eu diria sonhar. Eu diria realizar os sonhos. Isso eu aprendi com a doutora Anísia da Silveira. O sonho é o verdadeiro motivo da nossa vida, né? E eu acho que se a gente quer ser feliz, e ser feliz não está muito vinculado à longevidade, a gente se preocupa muito em viver muito, e se preocupa muito em viver agora, né? Então, deixar um pouquinho de viver muito, porque viver muito, isso pertence a Deus, né? Ninguém pode dizer quanto eu vou viver. Eu não tenho esse poder de dizer o quanto que eu vou viver. Mas eu tenho o poder de viver o máximo que eu puder agora. Então, e isso está vinculado ao sonho. Eu acho que se alguém quer estar protegido e forte, sonhe e viva o sonho. É isso que seria o recado. Uhum. Infelizmente, nosso tempo terminou. Agradeço muitíssimo sua participação. Obrigado. E a gente tem um encontro marcado no próximo Questão. Espero você. Até lá.